a gente passear? Não, irmã, vem aqui na minha. Vamos. Passa na árvore. Quem que é você, menino? Oi, eu sou o Enaldo. Seu nome inteiro, eu lembro de você de algum lugar. Você não chama Luluca? Sim, eu também estou te conhecendo. Também. Pera, Você não chama Tequê? Esperando, vocês são minha irmã, lembro. Sim, eu lembro. Uma vez a gente foi passear, aí você se separou de nós, aí você se perdeu. Lembra que a gente foi no acampamento? Eu fui lá coletar frutinhas. Daí eu separei de vocês, eu não consegui me achar. Até agora eu tô nessa floresta, não sei onde é que eu tô. Irmão, então vamos aqui no cabeleireiro porque você tem que mudar de roupa. Nossa, que legal, você conseguiu um veículo. Sim, e eu tenho um monte, irmão. Parece que você já tá mais riquinha. Antes a gente era mais pro... A gente não era tão... Você não era tão rica assim. O que que aconteceu pra você ficar rica? Irmã, explica como a gente ficou rica. Irmã, pode descer. Vamos, irmão. Será que eu mudo meu cabelo? Eu vou ver um rosto e depois eu vou ver um óculos. Uau, esse óculos é muito rosto, é muito bonito. Eu vou levar. Agora eu vou ver um óculos. Eu vou mudar de óculos. Ai, que bonito esse! Uau, olha esse. Mas eu já sei a minha. Nossa, eu não sei. Põe uma calça roxa. Ah, vou ficar sem óculos. Ah, nossa. Já pus. Olha como é que eu fiquei igual. Olha como é que eu fiquei legal. Uau, você ficou muito bonito. Eu vou salvar o meu vídeo. Eu tô com... Não. Vamos lá na sua casa, eu quero ver como é que tá. Lembra que a sua casa era pequena? Lembro, e eu comprei uma bem maior. Irmão, então vem aqui na minha bicicleta. Vem, Gigi. Vamos pra minha casa. Vem que aqui é, na verdade. Ai, cadê você? Eu já tô aqui em casa. Irmã, você pode me dar um pouco de dinheiro pra eu comprar uma casinha pra mim? Sim, aqui está o seu dinheiro. Muito legal, muito obrigado, amiga. Vou comprar um monte de coisa com isso. Deixa eu ver, onde você vai comprar a sua casa? Vou vir aqui, olha. Vem aqui na minha, no meu carrinho aqui, irmã. Vamos, quer? Espera só um pouco. Irmão, qual casa você comprou? Eu só preciso construir agora a minha casa. Não, mas é só comprar. Ah, é verdade. Nossa, eu nunca tinha uma casa antes, por isso. Pronto, já construí, já fez as coisas. Irmã, vem ver minha casa. Uau, sua casa é muito bonita, irmão. Eu vou ver como ela é. Pode ir lá.
acho que eu vou colocar minha outra roupa. Aê, agora eu consigo pular bem. Aí, eu vou ver aqui o primeiro andar. Uma salinha. Uma cozinha aqui. Uma salinha de pets. Agora eu vou ver o segundo andar. De quem que é esse quarto, irmão? Oi, pera aí rapidinho, que eu já tô indo. Tô no segundo andar. De quem que é esse quarto? Esse daqui que eu tô? É. É seu, irmão. Uau, que quarto bonito. Acabou de sair. Eu acho que eu vou dormir aqui. Da sua casa? Eu estava dando umas coisinhas, mas já pode entrar se você quiser. Mas você está aqui fora. Gente, eu vou gravar mais dois vídeos de falta e eu vou comprar a casa, tá? Pera, só vou fazer uma coisinha aqui, gente. Gente, agora vocês conseguem me ver. Oi, gente, essa daqui é a minha amiga. Essa daqui, ó. Talvez não dê pra ver direito. Mas quem pra quem tá mostrando, amor? Pera, mano. Mas pra quem? Mas que você tá mostrando, mano? Você tá gravando? Eu tô. Não, mano, mas não era pra... Então, gente... Ai, irmão... Oi. Então, irmão, você não vai comprar... Você já comprou aquela casa? Ai, eu já fiz meus dois vídeos. Agora eu vou parar de comprar. Ai, irmão, e eu comprei uma casa muito legal também. Tudo isso, irmã. Depois a gente vai ficar pobre. Mas a gente vai ficar mais abaixo do tempo.
de casa e aquela outra? Você entendeu? Mas é que eu não... A de 40 mil que você vendeu? Sim. Mas era o que o nosso irmão queria. Mas eu quero muito morar nela. Então, vamos ver a casa da nossa irmã? Vamos. Vamos entrar. Uau, ela é extremamente linda. Sim. Olha, tem até um cinema. Lá o segundo andar. Como ficou seu quarto, Enaldo? Estou indo. Espera rapidinho. Tá. Onde que é o quarto dele? Ah, achei. Meu Deus, seu quarto é muito bonito, Enaldo. Vem, Enaldo. É aqui, ó. Uau, ele é muito bonito. E essa cama é muito confortável. Não é igual a nossa outra, que era tipo de madeira. Assim, é desconfortável. É. Que nem tinha colchão.